ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, chega lá. Milhares de léguas andou, quase sempre descalça. A sola dos seus pés tornou-se espessa, fendida como uma cortiça. Portugal inteiro esteve debaixo destes passos. Algumas vezes atravessou a raia de Espanha porque não via no chão qualquer risco a separar a terra de lá da terra de cá. Só ouvia falar outra língua e voltava para trás. Temos um parágrafo tão grande. Já corri ali naquela porta, não. Não é lá, papá. Ele não é. É assim. Ponte que tinha aí. Oh! O bacai! Tu sei que te viu a coruja. Oh! Bacahu! Oh! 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 Pintado, quando a Carolina baila, o lagarto dá-lhe o rabo. Bailaches, Carolina, baileche, senhor. Dime com quem bailaches, baile com meu amor, baile com meu amor, baile com meu amor. Bailaches, Carolina, baileche, senhor. Por na vida e que sei, na vida temos muitas coisas. Que sei um multiplicado aí que nem eu. A vida aí que ter amor com a senhora com o marido com a senhora, é ter um assunto multiplicado com o marido. A minha não se leva bem comigo. Todos unidos não é. Não quero saber de mim. Não quero saber de mim. Não será ao contrário. Está divorciada. Que vive el vino y la corriente. Pabitinho, sim, é. A Rosinha, que está quietinha. Então, para dar aqui o leitinho para o cântaro. E para o gatinho, é. A Rosi, que foi? Rosi, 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 que foi? É, olha, olha. Vaga pinta, vaga pinta. Vem a chuveta e fazer. Alquilar a habitação com direitos a fazer. Pois é que este sol não é muito bom, não. A moça do lobo estava assim. Bueno, vou milagre.
da Ladeira, a Boca da Serra do Monção, os Cotos do Monção, a Serra da Borreirinha, a Pedra Sobreposta, o Cotarrudo, o Rio do Val, o Castilho. Onde o vivero, a fonte de riba, a portela de Deva. Puro jardinho de Deva, chamaron de terra fría, ainda se pode mirar mozas que nela se crían. Viva de bebo a terra, viva de bebo o terro, hasta ben casar a ela o mocinho da viú. Manuelinho, meu amor, abre a porta da sala e mai lá do corredor. Debajo de tu ventana, tengo de poner un coche con dos asientos de plata para robarte una noche. Debajo de tu ventana, debajo de tu balcón, debajo de tu ventana, tengo allí mi corazón. Vaca pinta que te fixo juntote na Rebeca. Deixaches o provelino para te xuntar a un careca. Pois eu sou Nieves Cazapal Castro, nasci em Deva. Sou filha de Zafarino Cazapal Cazapal de Maria Castro Fernandes, falecidos meus pais. E casei-me, vim para aqui, para Casancho, que é onde estou agora a viver. Tive que arranjar a casa, tive aqui os meus filhos todos. O teu homem que me chamava de Aldírio. O meu homem me chamava de Aldírio. Aldírio Covas. Eu criei seis filhos, sete, que a Manova morreu. Comprávamos a casa, tivemos que arranjar toda, que estava toda destruída. E hoje temos lá mais ou menos, uma calqueira. Bueno, não lujosa, mas bueno, naquilo que cabe, temos que andar como todos. Como todos, tem boa isso. Então, claro, criei os meus filhos, agora estão fora. Casaram-se meus amigos, estão cada um na sua casinha. Estão uns em Vigo, duas estão em Vigo, duas estavam em Lisboa. O filho está em Madrid. E a outra filha está aí na Cañiza, em Pereiras. A Maria. Pois, assim é a vida. E há que criar os filhos sem ter quem não me tirasse dos braços. Nem quem me cambiasse um coelho, um panhado. Nem quem me desse de comer. Sempre a Nieves, esta. Pois tu tinha que fazer tudo. Já trabalhar a beira de médias. A botar ainda para os mais. A trabalhar para dar a metade do que procurava. Ainda para isso. E sabe Deus como criei os meus filhinhos. Pero com honra de Deus do mundo, criei-nos e tenho-os. Os que tenho vivos, devemos empreste. Que não me leve Deus enquanto eu seja viva. Esta terra não é nossa. Se não é, ainda será. Sementamos trigo nela, não sei se não será. Vamos a Castilha. Ai, na, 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 na. Atrás desta ira outra, atrás desta ira outra. Sabe Deus do ser humano que aqui cantará outra. Ai, la, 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 la. E conhecemos-nos todos, a gente toda no ano. Éramos... Ela tem um filho em Lisboa também. Esta francesa está ali numa travesseria, não está? Ah.
está ali na... Almirante Reis. Chama-se a cervejaria do Ramiro, é conhecida pela cervejaria Ramiro. Ah, já sei qual é. Sabes? Pois ali está o filho desta mulher. Pois ali está o meu filho. Às vezes ralhamos, pero xa volvemos outra vez a levarmos bem. É unha raña, se non xa son amigas. É sí, pues claro, se queda por calquera cousa que non ten hasta moita importancia, pero se por la xente nerviosa e tal, pois... Eu son desta cualidade. Non hai nada, non hai nada. A mellor agora con unha persona, e se quedar daqui a un pouco se teño que pasar por onde ela, e se non falo, pois xa non estou ben. Ai, ai. Se fosse eu nova, havia de recorrer o mundo todo. A Nova York, havia de ir a todos os lados, a México, havia de recorrer todo, querida. Pero sim. Eu xa chegaram bem as palavras que dixen, xa estou aí. Um dia o monte, a casa no monte, iba morrendo. E agora eu puxo para o monte outra vez, aunque vou de mala gana, pero tenho que ir, é claro que tenho que ir. Duas personas que se queiran ben, que sean unidas, iso é que teñan cariño unha a outra, iso é o que fai o amor, o cariño un a outro. Tres cosas hai na vida, salud, dinero e amor. El que tenga esas tres cosas que le dé gracias a Dios. Sendo amor de verdad, o amor debe durar toda a vida. Sendo amor de verdade, porque só para ser um pouco, então não merece a pena fazer o amor. É que não, só para ser um pouquinho, o quê? A vaca pinta, eu e o cojudo andam no campo para labrar, me levam a pata rica derreada para xantar. Entre num mundo diferente, forme parte da élite do bom gosto, acompáñanos. Póngase en nuestras manos y será seducido. Sorteo extraordinario de la ONCE. El 15 de agosto por 500 pesetas puedes ganar 1.000 millones. ¿Quién será el 1.000 millonario? Has probado la avequina. Tu piel estará para comérsela. Nuevo gel avequinesia. Sí. Hola, soy Michelle Pfeiffer. Vivo en Midway City y represento a California. Michelle también tuvo su oportunidad. Mañana por la noche, en la primera, va a ser tu gran día. 4 de cada 5 personas compran plantillas de borolor y respiran tranquilas. Otras van dejando rastro. Olor o de borolor, tú eliges. Tiene que pagar la mujer. Miguel también tuvo su oportunidad. A veces hay que hacer mucho esfuerzo. Porque la vida cuando se pone muy dura es mala de levar. Pero hay que se enfrentar a ella con francia. No hay otro remedio. Cuando las cosas van bien, todo va bien, todo es camino para adelante, todo es para andar. Pero cuando van mal, se tropeza uno, se no hay gana de ni de ir a broma ninguna, ni de cosa ninguna, no hay aquel ánimo que había antes. Porque, por ejemplo, claro, se estás contenta, se no tener dificultad en la vida ninguna, ni hijos, ni hombres, ni na gente de un, pues estás más satisfeita, más contenta, más alegre, más cosas. Pero si estás que te pasa una cosa como me pasó a mí, pues que me falta una filla como me faltó, pues eso es duro. Con Diosinho no se puede hablar. Temos que lle pedir aquilo que nos pensamos, a que nos cosa, se nos lo concede, muy bien, muy bien. Eso no puede, también hay que sufrir y aguantar. Se existe, yo creo que sí. Na miña mente, no meu pensar,
é a miña civilización de cousa, pois penso que hai Dios, e que hai un ser que nos domina. Agora que vamos. Estando yo en el servicio, una carta recibí que se moría mi novia y me tuve que venir a llegar a aquel aposento. Oí una voz que decía: siéntate aquí a mi lado, contigo hablar quería, ya que no puedo ser tuya, ni con pena ni con llanto. Acompáñame a la tumba, que allí será mi descanso. Tres cosas en la vida: salud, dinero y amor. El que tenga esas tres cosas, que le dé gracias a Dios. A saúde e o dinheiro, depois o amor, que venha, está bem, pero o dinheirinho vai antes. Se não há dinheiro, o amor não faz, pero não faz. Se não há com que governar a vida, com que comer, com que... Não é? É aprender uma palavra. Se é isso. A boa vida de casado. O casar. É o casar que se queria. É o casar. É o casar que queria. É o casar que se queria. É o casar que se queria. Se todos os dias fueran como no primeiro dia. Come-se. Verdade que se come? E a vaca pinta foram à feira além. Disse a vaca pinta ao meu coludo: bota-te de cavalo de mim. Ha, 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 ha. Depois a gente rei toda, toda. Depois quando tal um corno, então uma pupa, um pupu. Era muito dura a vida de antes, era muito dura. Para uma gente, não para toda. Claro, era como hoje, não para toda. Era para uma gente, era muito dura. Muito duro.
Así que agora fan. E eu, por un lado non me parece ben, e por outro tamén non está ninguén para aturar un home que tamén sea un malo para unha muller que este mallando nela sempre, sempre, sempre. Non, eu, prenda querida, pero xa digo, o outro non queria nin que me coronaran dúo. Que vivo lugar de Deva, no puedo decir que muera, donde tengo mis amores aunque nunca los tuviera. Ay, la, la, ay, la, ay, la, ay, la, la, la. ¡Viva! Viva, Deva, viva, Deva, eu tamén digo que viva. Viva Casancho de baixo, viva Castiñeira de riba. Ay, la, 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 ay, la, la, ay, la, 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 ay, la, la. ¡Viva Portugal, España! Por la vía pasa un tren, por la carretera un coche, por la calle de mi amante pasa la luna de noche. ¡Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, ay, la, la, la! ¿Y? No te fíes en los hombres, aunque digan bien te quiero, al mirarte la espalda si te ha visto no me acuerdo. Ay, la, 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 ay, la, la, ay, la, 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 la. Virgen de Bongan hermosa, la despedida voy a dar, con 200 mil claveles para adornar tu altar. Ay, la, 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 la. Portugueses e españoles son todos hermanos. Están casados. Tienen ver que os portugueses pasan para acá, nos pasamos para lá. Antes sí, hasta se pedía un carné de identidade, algo, non se pide nada. Tú sigues rúa e fora. Pasas para Portugal, tranquilamente, nada se pide un carné. Antes tiñas que ir ali, a policía, sacar carné. Eso non deixaban pasar para lá. Portugal agora nada. Queria libre. Vos tamén cando pasas para cá vos pedir un carné? Non pido nada. Nada. Ni a ele ni a nós. Thank you.
nuestro amor. Que viva los cuatro puntos. Saudade, saudade, é saudade de tu vires perdido por aqui e não teres por aqui gente nenhuma, gente tua. Vamos que te apoiasse, nem que te recolhesse, nem assim. Não será isso. Claro que é isso. A palavra da saudade, sim, da saudade, não é difícil explicá-la, não é? É que não é difícil. É que a saudade é uma enfermidade. A saudade é a enfermidade. Era bonito. É? Não, mulher, não. Porque uma pessoa que tenha saudade, porque a mim já me passou. Ah, saudade é muito. Eu sei por mim. Uma pessoa que tenha saudade sofre. Eu, amba para a mosca, eu não quero ter saudades. As saudades são muito malas. As saudades são muito malas. Porque nunca a gente está tranquila. Nunca um está em paz. Mas saudades, pois tenho dos meus filhos, pois tenho longe, é que às vezes podem me viver, outras vezes não podem. E assim, a gente que me faltou,